Um juiz, ela chegou um juiz que ela vai dirigir. A última vez que ela terceiro verso, né, irmãos? Cantou dois?
irmãos da Cristã, para toda a inversa, tá? Vamos torcer as irmãs na mesma interpretação da festa, tá bom? Thank you.
doce. A mudança que ela tem é cor, cheiro, sabor, basta estar com ela mais quente, tá bom? Irmãos, bem suave, bem gostoso. Metais, agora é a hora de nós diminuir a nossa intensidade, tá bom? Vamos deixar as cordas. Tá bom.